Então você acaba agregando toda uma responsabilidade num público, né? Que te vê como exemplo, que torce. A resistência para quem é trans tem em tudo, mas se você entrar numa padaria comigo, as pessoas já vão olhar. Se eu for numa balada que não tem costume, tudo que é diferente vai ter resistência.